Para os cristãos, a Semana Santa representa um momento de reflexão em preparação ao domingo de Páscoa, onde se comemora a ressurreição de Cristo. Mas para muitos, o feriado é mais uma oportunidade de descanso e lazer. Um ponto turístico muito visitado nesta época é o Balneário de Pandeiros, com sua natureza exuberante e belíssimas cachoeiras. O IEF esclarece à população quais são as principais normas de funcionamento da unidade. A unidade, ela tem algumas normas que a gente tenta aplicar para poder preservar o meio ambiente, levar a segurança e o conforto dos visitantes. Então, o que a gente está passando as orientações e deixando de sobreaviso para os turistas é que eles evitem de levar os freezers, porque vem causando um certo desconforto para as outras pessoas, porque a região, a eletricidade, ela não comporta. A gente pede também que o pessoal evite o som alto, som automotivo, e que, por questões de segurança também, evite levar utensílios de vidro para poder evitar que eles quebrem e corte o pé de alguma pessoa, de algum turista desavisado. A gente já fez um trabalho juntamente com a prefeitura, e nós colocamos novos recipientes de lixo, e os guarda-parques estão orientados. A gente tem um material, um saco de lixo, que a gente vai distribuir para o visitante para que ele coloque o lixo no local adequado. O Corpo de Bombeiros, eles vão ter uma equipe que vai ficar lá por conta do monitoramento e resgate de algum possível acidentado lá no local. E a Prefeitura também está disponibilizando uma ambulância para que fique lá no local por conta, se houver algum incidente, a gente possa atender da melhor maneira possível. A Prefeitura também ela vai colocar por volta de 4 banheiros químicos para tentar atender o local lá que para poder suprir essa necessidade aí do banheiro do pessoal lá. A gente mais uma vez faz o convite para o visitante da região aqui, que vem desfrutar esse feriado de Semana Santa, e que façam isso de maneira consciente e que atendam às orientações do local para que todos possam desfrutar da melhor maneira possível, okay, com segurança e preservando o meio ambiente.